Salve, salve, viajantes do Desopilando pela Estrada. Estamos em Crateús, no sertão do Ceará, e viemos aqui, como prometemos, fazer imagem do supermercado Mateus totalmente pronto. O supermercado está totalmente pronto, pronto para ser inaugurado agora dia 10 de junho, sexta-feira. Vai ser a inauguração do Mix Mateus Atacarejo aqui na cidade. E, como vocês podem ver aí, a estrutura está toda pronta. Fizemos o primeiro vídeo dessa obra em fevereiro, estava bem no início. Nós mostramos aí a terraplanagem, o levantamento das estruturas metálicas. Depois voltamos aqui, já tinha parte do teto colocado e já estavam concretando também a parte do estacionamento, a parte da frente, como vocês podem ver. E nós acompanhamos aí o progresso dessa obra e hoje nós estamos vendo aí que ela está totalmente pronta, 100% concluída para a inauguração agora dia 10 de junho de 2022. Olha como ficou bonito. Estamos mostrando aí para vocês, olha, o supermercado 100% concluído. Nós não conseguimos entrar aqui, que não foi permitido, porque ainda está na fase de arrumação das prateleiras, mas nós vamos voltar aqui depois da inauguração para mostrar para vocês. Como vocês podem ver aí, os últimos detalhes, caminhões aí descarregando mercadorias, enfim, há uma obra muito bonita que a cidade de Crateús ganha, né, com um empreendimento dessa envergadura aí, trazendo praticamente 500 empregos diretos, e a cidade só tem a ganhar, é claro, porque vai movimentar aí a economia e também vai servir aí de polo econômico para as cidades menores daqui da região, que com certeza as pessoas vão se deslocar até Crateús para fazer compras aqui no Mix Mateus Atacarejo. Vamos voar um pouco aqui para mostrar essa estrutura para vocês, e se você é novo por aqui, já aproveita, se inscreve no nosso canal, deixa o seu like aí, e se quiser interagir com a gente, fica à vontade para escrever nos comentários, que a gente sempre está respondendo, tá bom? Um grande abraço, eu sou Márcio Rodrigo e esse é o Desopilando pela Estrada.